Olha o pequeno genial, dá para Futre, leva Paulo, leva Paulo. O Paulo Futre vai levar, vai à linha de fundo, vai cruzar, cruzamento direto, Bruno, Bruno, Bruno. Grandiosa enciclopédia do Ludopédio. O futebol que fez história. Amanhã à tarde, na RTP3. RTP3. Bom dia. A empresa que gera a carreira de Cristiano Ronaldo garante que o jogador não deve nada ao fisco. Em comunicado, a Gestifood esclarece que o internacional português comunicou no dia